Fala pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Eder Vires, aqui é o nosso canal Conhecendo o Brasil. E hoje estou aqui em Buenos Aires, Argentina, aqui no, nas Galerias Pacífico. E vou mostrar um pouquinho para vocês desse shopping. Shopping muito bonito e bem rústico, uma construção bem antiga. E vou mostrar um pouquinho para vocês, beleza? Vamos lá comigo? Mas antes disso, se inscreva no canal, deixa aquele like. Valeu, obrigado, vamos lá!
Então, pessoal, essa aqui foi nossa visita aqui no shopping Galerias Pacífico aqui em Buenos Aires. Se vocês gostaram do vídeo, compartilhe, inscreva no canal, deixa aquele like. Valeu, obrigado, fiquem com Deus.